Dá pra fazer agora? Não. Michela, tu foi logo primeiro. Por quê? Chegar aqui. Não, não fui. Vou. Foi caída. Eu sei, eu só fui. Depois foi. Fui de cena. Opa, opa. Ainda falta muito fazer aqui, ó, filho. Vou ficar aqui até que hora é água hoje. Depois de cena hoje. Eu podia dizer. Não, eu vi que até que hora é água. Aqui fiquei em casa, filho. Olha, foi. Thank you.